Nós simplificamos. Sim, nós facilitamos. Sim, nós solucionamos. Porque somos feitos de conhecimento e diariamente movidos para fazer melhor. Sabemos que desafios são sempre únicos. Então, soluções nunca serão iguais. Para alguns, solucionar é desafio. Para outros, solucionar é negócio. Para nós, solucionar é razão de ser. Simpress. Sim, simplesmente solucionamos. Olá a todos, estou aqui agora com o Rafael Albuquerque, CEO da Zoox Smart Data. Primeiro, Rafael, muito obrigada por estar aqui com a gente hoje. Obrigado a vocês pelo convite. Rafael, primeiro me conta um pouquinho sobre a Zoox. Como que vocês definem a Zoox e qual que é a importância dos dados para as empresas de forma geral? Tá bom. A Zoox ela é uma data tech, uma empresa que hoje tem a maior base de dados de pessoa física, pessoa jurídica e de veículos do Brasil. Né? Então a gente tem essa grande quantidade de matéria-prima e depois a gente vai aplicando soluções hoje dentro das empresas, utilizando dados e combinando com os dados dos nossos clientes. Né? A empresa hoje que não está captando e não está coletando dados, ela está totalmente por fora do que está acontecendo no mundo. Né? Então hoje, para você conhecer de fato seu cliente, você tem que estar combinando dados. Para você conhecer seu cliente, pessoa jurídica, você tem que estar combinando dados e de veículos da mesma forma. Então hoje a gente recomenda que todas as empresas comecem a coletar dados, comecem a olhar para fora daquele seu ecossistema apenas, dos dados que você coleta do seu cliente, enriqueça dados externos, porque não tem mais volta. O mundo de dados, ele de fato está acontecendo. Certo. E assim, quando a gente fala em qualificação, em gestão desses dados, você pode contar um pouquinho das maiores inovações que vocês andaram fazendo? Tá bom, vamos falar de um case recente nosso. O Rock in Rio está acontecendo essa semana no Rio de Janeiro. Rock in Rio é um grande cliente nosso, é um grande parceiro, somos patrocinadores também do Rock in Rio. Exemplo, o Rock in Rio, até a entrada da Zoox, ele só tinha os dados que ele captava ali da etiqueteira, né? Então era nome, idade e tudo mais. Agora a gente consegue coletar essas informações, enriquecer com dados externos, saber quem é pai de família, qual o tipo de consumo dessas pessoas, qual o credit score dessas pessoas, qual a renda aproximada, patrimônio aproximado, enfim, ajudar a entender de fato esse ecossistema dessas pessoas que vão ao evento e eles ajudarem isso com patrocínio, melhorar a experiência do cliente, reduzindo a questão de fraude, enfim, várias outras ações que eles utilizam os dados enriquecidos para poder trazer mais valor. E está tendo essa crescente demanda, né, por essas soluções de Big Data. Como que vocês estão se mantendo nessa área competitiva e no cenário global? Tá bom, vamos lá. Hoje, na parte de dados, como eu falei, assim, a gente investe muito em ter a melhor qualidade e quantidade de dados, porque essa briga é uma briga por qualidade de informação. Porque se o dado tiver uma qualidade ruim, a resposta que ele vai trazer vai ser, de fato, muito ruim. Então, hoje, a gente tem o maior ecossistema de dados, integrado com mais de 100 e poucas variáveis de dados, para poder ajudar os nossos clientes a terem a qualidade da informação para trazer os melhores resultados. Só mais uma perguntinha, Rafael. Como vocês lidam com uma quantidade massiva de dados pessoais, né, que levanta questões muito importantes de privacidade, segurança. Eu queria entender um pouco como que vocês estão protegendo esses usuários, usando com a conformidade com a LGPD. Claro, a LGPD, obviamente, que hoje é a lei que rege o Brasil com relação aos dados pessoais, né? A gente brinca que antes da gente ser LGPD compliance, a gente é uma empresa do bem, a gente quer fazer o bem com os dados que a gente tem. Então, obviamente, sempre quando a gente vai qualificar, enriquecer os dados, a gente procura saber se aquela empresa tem um opt-in para que a gente possa fazer esse tipo de ação, né? E, obviamente, quando a gente enriquece o dado para uma empresa, essa empresa ela tem que usar isso para o legítimo interesse dela, para aquilo que vai ser melhor para ela, não para pegar aqueles dados e vender para um externo. Para isso, também tem que ter o consentimento do cliente. Então, a gente ajuda em todas as etapas, desde captar o consentimento dos clientes, a qualificação dos dados, e as pessoas falam assim, mas os dados são da empresa? Não, os dados são sempre do titular, o dono daquela pessoa. Exemplo, os dados do Rafael pertencem ao Rafael, não pertencem à empresa nenhuma. Então, a gente sempre dá o direito de opt-out. Todo mundo que não quer participar desse ecossistema tem um total direito de pedir exclusão da base e tirar seus dados ali de qualquer base de cliente que a gente tem. Legal, Rafael, muito obrigada, viu? Bom evento. Obrigado vocês. Olá, eu me chamo Aline, inteligência artificial da Digitale, que atua em diversas frentes de inovação e tecnologia disruptiva. Por exemplo, atuamos fortemente com soluções para saúde, fintech, mobilidade e educação. Somos responsáveis pelo desenvolvimento de soluções disruptivas com automação cognitiva de processos de negócio, integrando consultoria estratégica, inteligência artificial, soluções mobile ou softwares e muito mais.